Alexandre XRE300. Hello? Por que usar equipamentos de segurança? Se liga aí. Por acaso você sabe o momento exato em que um cachorro vai atravessar na sua frente e você vai frear bruscamente e vai passar por cima dele, infelizmente ele pode morrer e você vai cair? Não sabe, né? É muito comum de um cachorro estar caminhando ali à margem da pista e exatamente na hora que você vai passar ele resolve cruzar a pista. É incrível, né? Mas acontece. Você também não sabe, numa hora que você entra numa rua local assim, em alguns casos, você não sabe se tem aquela famosa areinha, né? Escorregadia. Faz a galera ir pro chão. Acontece também em viagens e até na zona urbana, mas é mais comum em viagem. De à noite, colidir com você, morcegos, morcego bate em você, abelhas, pássaros, principalmente de pequeno porte. Pedras que voam dos pneus dos caminhões. Frutas que caem de árvores. Etc, etc. Devido a moto ter o farol aqui quase na sua linha de visão, acontecem dos insetos alados serem atraídos pelo farol. E devido à turbulência de ar que existe aqui, subindo nessa direção, o inseto vem em direção ao farol e ele é projetado contra a sua visão. Aí vai bem no seu olho. Se não acertar o olho, vai no famoso pau da venta. Pra quem não sabe o que é pau da venta, é o corpo do nariz, né? Onde tem um osso. É a cartilagem. Aqui no Nordeste a turma chama de pau da venta. Aí, nesse caso, você... algumas explicações por que você deve usar luvas, porque quando você cai, a primeira coisa que vai ao chão são as mãos. Aí você vai salvar o couro da sua mão, né? E a jaqueta, a jaqueta resistente com proteções, que também numa queda vai proteger o couro do seu corpo e também vai lhe proteger contra os impactos com os objetos alados e frutas e etc. Paradinha aqui. O tempo do vídeo tá pequeno, mas é isso aí. Acho que essas dicas já adiantam um bocado de coisa. Valeu, show de bola.